Eu sou a Fê Gonçalves, sejam muito bem-vindos a mais um vlog de viagem aqui no canal. Dessa vez no Rio Grande do Sul. Cheguei hoje cedinho em Porto Alegre. Aí a gente alugou um carro e pegamos a rota romântica rumo à cidade de Nova Petrópolis. A gente parou na estrada para almoçar e depois de almoçar a gente veio para essa cidade. A gente está caminhando aqui, está conhecendo. Agora eu estou no Parque da Aldeia do Imigrante, conhecendo uma antiga vila alemã, e é muito bacana ter o contato com a cultura alemã, com a imigração alemã aqui no Brasil. Agora mesmo estou na frente de uma escola, tá bem bacana, tá bem interessante. A viagem só está começando, depois a gente seguirá para Gramado. Araucária, gente, acho tão linda essa árvore. Começando o sábado aqui em Gramado, nós estamos no Mini Mundo, conhecendo esse espaço aqui que é muito bacana, aquele passeio em Gramado que tem que vir, gente, porque é gostoso, é divertido. E se nós adultos estamos curtindo, imagina as crianças. Estou vendo a criançada aqui pirando. Então é uma ótima dica para trazer a criançada aqui para passear, para você trazer sua família. E também os adultos, né? Pra vir se divertir aqui, conferir as miniaturas, né? As réplicas de monumentos e cidades e espaços assim, históricos assim, do mundo inteiro. Aqui é o Parque da Independência em São Paulo. E ali tá o Museu do Ipiranga. E olha só, gente, que bacana as miniaturas. Passeio tem que vir aqui em Gramado, conhecendo o Parque Lago Negro, e eu adoro fazer esses passeios para conhecer os parques das cidades que eu visito. É sempre um passeio muito agradável, não é verdade? E tá um final de tarde lindo, com sol, um calorzinho muito bom, e é um passeio para toda a família vir se divertir, para andar nos pedalinhos, para caminhar aqui no entorno do lago. Então tá muito gostoso o passeio, aquele passeio que eu mais que recomendo para quem vier a Gramado. Aproveitando esse finalzinho de tarde aqui em Canela, viemos aqui conhecer. Estamos caminhando pela rua principal aqui no centro de Canela. Passamos lá na igreja e vocês viram que linda que é a igreja de pedra, gente. As igrejas aqui de pedra são maravilhosas. E lá em Gramado também a igreja é muito bonita. Thank you.
resolveu chover. Tá caindo uma chuva lá fora. Então o jeito é fazer passeios em locais fechados. Nós estamos visitando o Museu do Vapor. E a ideia era fazer passeios em locais abertos, né? A gente ia visitar alguns parques. A gente tá na esperança ainda da chuva passar pra gente poder visitar os parques. Mas por enquanto a gente vai fazendo os passeios em locais fechados. E com essa chuva, a gente veio ver a Cachoeira Caracol de bondinho. E aí a gente tá aqui no mirante, observando a paisagem, que é maravilhosa. Imagina se tivesse sol, seria perfeito. Mas o tempo mudou, né? E aí não tem jeito. O Parque Caracol fica aqui pertinho também. A gente ia fazer o passeio também pelo parque, que também dá vista pra cachoeira. Mas pelo jeito não será possível. Só pelo bondinho mesmo, porque a chuva tá intensa. E aí a gente não quer arriscar, né? A gente vai fazer o passeio então só pelo bondinho. Já tá valendo, a vista é maravilhosa mesmo. Aproveitando que nessa segunda-feira não está chovendo, viemos aqui no Parque do Caracol e ali é o bondinho. Aqui é o mirante que eu gravei ontem, que eu mostrei para vocês a paisagem da Cascata Caracol. E olha a Cascata Caracol, que coisa incrível, belíssima. Belíssima paisagem, não é? Aproveitando as últimas horinhas aqui em Gramado, em Canela, né? Aproveitando que hoje fez sol nessa segunda-feira. Estamos aqui no Parque do Caracol. E, gente, que lugar maravilhoso! Valeu a pena vir aqui hoje. A gente pensou e não vi, sabia? Mas viemos! Ainda bem que a gente veio aqui. Eu amei, amei o passeio. Aqui é maravilhoso, a gente subiu pro mirante. Fizemos as fotos da casinha lá em cima. Depois descemos, né? Que você sobe na casinha de elevador. É um lugar assim, super alto. Aí depois a gente desce para um mirante ali de concreto, onde ficam ali várias pessoas. E aí a gente fez mais fotos ali, observamos a cascata. E vale muito a pena fazer o passeio do bondinho e aqui, né, pelo Parque do Caracol, pegando a trilha ecológica, que dá bastante vista, você chega muito perto da queda d'água. E, gente, é maravilhoso. Aqui é um dos pontos turísticos mais visitados no Rio Grande do Sul. É um dos cartões postais aqui da região da Serra Gaúcha. E é lindo, lindo, lindo. É um passeio que vale muito a pena. E eu espero que vocês tenham curtido, que vocês tenham gostado de acompanhar mais essa viagem aqui no canal, a Gramado. Aqui é muito gostoso, vale a pena, tem que vir. Eu demorei muito para vir para cá, mas vim. Ainda bem que eu vim, porque eu amei essa região do sul aqui, da Serra Gaúcha. É encantador, estou apaixonada e pretendo voltar para cá com certeza. Tem post no blog, tá? Com mais informações sobre a viagem. É só passar lá para conferir. E qualquer dúvida que vocês tiverem sobre a viagem também, pode deixar aqui nos comentários que a gente conversa. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!